Já estou de volta e está sendo realizada agora a última sessão ordinária na Câmara de Vereadores de Araçatuba. E o projeto que pretendia aumentar o valor dos subsídios dos vereadores em mais de 50% foi retirado de votação e quem está por lá acompanhando tudo é o Rafael Rodrigues. Ô Rafa, qual foi a decisão então de retirar esse projeto? Boa noite. Boa noite, Rodolfo. Boa noite para todos os nossos telespectadores que estão acompanhando o nosso SBT Interior ao vivo aqui, segunda edição. Bom, o projeto foi lido aí na última segunda-feira, né, no dia 4, e ele foi assinado pela presidente Cristina Munhoz e a segunda secretária Regininha, que são membros aí da mesa diretora da Câmara. O projeto previa aí que o aumento salarial passasse para R$ 9.800. Atualmente, o salário dos vereadores é de R$ 6.502. Segundo a nossa equipe apurou, chegando aqui na Câmara, Rodolfo, a Cristina Munhoz, presidente da Câmara, alegou que retirou o projeto do caráter de urgência. Então, ele não será discutido, não será colocado em pauta para votação até a próxima legislatura. Lembrando também para o pessoal de casa que o salário só pode ser aumentado para a próxima legislatura. Então, os vereadores nunca podem aumentar o salário da legislatura atual. E também lembrando o pessoal de casa que existiu aí muita pressão nas redes sociais para que o projeto fosse vetado e não entrasse em votação. Apenas dois vereadores se manifestaram contra esse projeto no aumento do subsídio dos vereadores, o vereador Lucas Anata e o vereador Arlindo Araújo. Então, outros projetos estão em pauta aqui na última sessão ordinária do ano, mas o aumento do salário dos vereadores, que passaria de R$ 6.502 para R$ 9.800, foi retirado do caráter de urgência. Lembrando também que ele só é rejeitado quando ele é colocado em votação, e aí sim, por votação, o projeto deve ser rejeitado. Tá bom, Rafa. Inclusive, essa semana os vereadores marcaram uma sessão extraordinária, mas esse projeto em questão, que pretendia aumentar os salários, né, os subsídios dos vereadores, não está previsto também para entrar em votação. Então, ele é arquivado agora e essa história, pelo menos por esse ano, está encerrada. Valeu, obrigado, Rafa, pelas suas informações.